Olá, povo! Tudo bem com vocês? Então, no nosso vídeo de hoje, eu vou mostrar um pouquinho para vocês dos meus aplicativos que eu tenho no celular, tá bom? Espero que vocês gostem. Então, vamos lá pro vídeo, né? Vou abrir aqui para vocês poderem ver. Esses aqui são os aplicativos que vêm no celular normalmente, né? Todos os celulares têm esses aplicativos aqui. Então, vamos para cá, para os que eu baixei. O Facebook, esse daqui é o meu Face, ele está demorando um pouquinho, abriu. Olha que gostosura da tia, mandar beijo para esse gostosão lindo. Aí, esse daqui é o meu Face, para quem quiser adicionar o meu Face, é canal Débora Luiz, tá? Só adicionar que eu aceito vocês, tá bom? Tem também o Messenger, que, né, todo mundo tem também. Então, aí aqui, ó, abriu. Aqui é o Messenger que todo mundo tem, né? Vamos para o próximo. Ah, tem o Google+, que também é um aplicativo que todo mundo tem, eu nem vou abrir. Aí eu tenho aqui também esse do aplicativo do meu banco, que é o Bradesco. É, também não vou abrir, né? Porque não posso, né? Tem o WhatsApp também, os nossos queridinhos, Zap Zap, né? Tem o Instagram também, que vou abrir para vocês poderem ver. Esse daqui é o meu Instagram. Ó. Para quem quiser me seguir no Instagram, é canal Débora _ Luiz, tá bom? Espero que vocês me sigam aí no Instagram, tá? Temos também esse estúdio aqui, ó, que é um aplicativo muito bom para quem tem canal no para quem tem canal, né, no YouTube. É muito bom para você estar sempre para responder, é melhor para você estar de olho no seu canal. Esse aplicativo aqui é muito melhor, tá? Do que você estar abrindo sempre o YouTube. Aí aqui tem analítica, configurações, vídeo, playlist, comentários. Você pode fazer tudo por aqui, tá bom? Temos também o TubeMatter, que esse aqui é um aplicativo que você pode baixar vídeos do YouTube, tá? Baixar para o seu celular, se você gosta de baixar vídeos para o celular, esse aplicativo aqui é muito bom. Tem também esse quatro aqui, quatro charate, sei lá como é que fala, mas é esse quatro aqui. É aplicativo de música, eu baixo minhas músicas por esse aplicativo aqui e eu aprendi a usar ele, ele é muito bom. Só você vir aqui, ó, você pode baixar músicas, vídeos, imagens, ele é muito bom, tá? Temos também esse tipo uma estrelinha aqui, PSAF, é um aplicativo, é um antivírus esse aqui, é o que eu uso no meu celular, tá? Também é bem bonzinho, ele limpa bem o celular, gosto bastante dele. Tem também o KineMaster, que é o aplicativo que eu edito os meus vídeos aqui no celular, e ele é muito bonzinho também. Quer dizer, ele é bonzinho? Não, ele é muito bom. Tem aqui um vídeo que eu postei pra vocês. Eu baixei aqui, né? Eu editei aqui nele. Se vocês quiserem saber mais sobre esse KineMaster, deixa aí nos comentários que eu faço um videozinho explicando pra vocês como que funciona, como mexer nele direitinho, tá? Tem esse ArtBrush também aqui, que eu não sei pronunciar o nome. Que ele é um aplicativo de edição de foto. Eu tenho editado minhas fotos por ele e eu tô gostando muito. Ele é muito bom para editar foto. Deixa as fotos do jeitinho que você quer. Ele é muito bonzinho mesmo, tá? Tem também o PicArt também, que é também um editor de foto, né? Mas esse PicArt aqui eu uso mais para fazer as miniaturas do YouTube. Eu só faço por ele. E tem também esse Mobizen aqui, que é esse Mzinho,
que é o aplicativo de para gravar a tela do celular. É com ele que eu estou gravando agora, tá? Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar aquele joinha aí pra gente, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, tá? Um beijinho e até a próxima. Tchau, tchau.